Hoje eu vos apresento o atleta do Fone Vermelho, representante da equipe do nosso Pedra, o Elton Ferré. A vida é sacrifício, deixar os homens se entregar. No início é difícil, mas nós vamos tomar. Eu sou fã, não é esse sorriso, vai te incomodar. Eu prefiro esse sacrifício pra me ensinar a voar. Não traz mais difícil, eu não estou me esforçando demais. Yeah.
Yeah.
descanso. O atleta vencedor por decisão unânime é o Pony Vermelho. We'll be right back.